Acampamento Farroupilha, Patrimônio dos Gaúchos, Grupo RBS, M. Dias Branco e Marca Isabela. Hoje aqui uma confraternização que só os gaúchos têm o espírito de confraternizar, unir e mostrar todo o amor que nós temos por essa terra aqui. Eu tenho a honra e o prazer de receber da M. Dias Branco e Marca Isabela aqui no piquete do Grupo RBS, no acampamento Farroupilha, o grande destaque, Marca Isabela. Andrei Trindade, que é o player comercial, o que podemos, a emoção de estar hoje aqui nessa confraternização com clientes, amigos e sendo grande destaque no acampamento Farroupilha? Então, Sérgio, boa noite, primeiramente. É sempre um motivo de muita alegria, muita satisfação, muito orgulho, porque esse é um evento diferenciado do povo gaúcho, do público... Arrepia, do setor, né? Gaúcho. Arrepia muito. Basta olhar o Parque Harmonia lotado, o evento lotado, a gente podendo congratular com o nosso cliente, né? Numa noite que realmente ela é agradável, um tanto fria, mas ao mesmo tempo calorosa. O espírito gaúcho realmente acalenta isso tudo. E tá aqui, ó. O cliente participa, o cliente prestigia o evento, o cliente se faz presente. E a Isabela mais se uma vez se sente feliz, né? Se sente, claro, feliz. Com certeza. Podemos dizer, o que as pessoas comentam, que esse ato da Isabela não é um ato apenas de network, é muito mais, é um ato humano. É um ato humano que as pessoas falam. Mas aqui, o acampamento Farroupilha mostra o espírito gaúcho, porque aqui a gente não vê as diferenças. Nós vemos para tudo que é lado gaúchos e gaúchas, gaúchas e gaúchos. É verdade. E eu vou mais longe, Sérgio. A M. Dias, ela é uma empresa pujante, é uma potência a nível mundial. Ela é líder de mercado no segmento atuante. E a M. Dias sendo muito, muito forte em todos os estados, todos os nossos parceiros, colegas, colaboradores que vêm para o Rio Grande do Sul ficam realmente admirados com esse calor humano, com essa energia positiva que o gaúcho tem, que a marca Isabela tem. Então, realmente, o pessoal vem e participa desse evento e se apaixona com o que vê. Não, e que as pessoas olham aqui, aparentemente, é churrasco, bom chimarrão, música. Não, mas aqui tem uma energia, o espírito do gaúcho, essa energia aqui, que transpira o espírito do gaúcho, a cultura do gaúcho. Verdade. Que o gaúcho, ele é um homem e uma mulher intrínseca, reservada, porém se doa muito. Verdade, e eu acho que isso não tem que mudar. Isso é a essência do nosso estado, é a essência do nosso público gaúcho, é a essência da nossa marca. Então esse trabalho realmente é levado muito a sério. Tenho certeza que ao longo desses anos a gente evoluiu muito nesse sentido. Andrei, como é que é ter um produto e uma marca, liderança de mercado, e vindo aqui para o acampamento Farroupilha, sendo destaque junto com a RBS aqui, aumenta a responsabilidade, né? Aumenta ano a ano, é um trabalho realmente muito focado, porque somos líderes de mercado e a liderança conquistada debaixo de muito suor, muita luta, para manter, a gente trabalha dobrado. Não somente falando dessa liderança, e sim também esse histórico de Isabela, né? 65 anos fazendo agora, dia 1º de setembro, e ainda inovando, massas, biscoitos, torradas, bolos e agora farinhas. E uma empresa que nasceu aqui no Rio Grande do Sul e agora está tomando conta do Brasil, né? Genuinamente gaúcha, ela levanta a bandeira ao sul do estado, né? Isabela é muito forte, principalmente na área 6, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, mas certamente com potencial para ir além, porque realmente a M. Dias, você é muito parceira, a empresa muito forte, ela dá essa condição, ela trabalha a marca regional. Bom, para encerrar aqui, nós vamos lá no nosso Charlie Chaplin, que sirvam as façanhas do Grupo RBS, do Grupo M. Dias Branco, da Marcas Isabela e aqui no acampamento Farroupilha, na Semana Farroupilha, próximo do dia 20 de setembro, que é uma data emblemática para os gaúchos, de modelo a toda a terra. Muito obrigado, Adel. Obrigado, boa noite. Amada.
Acampamento Farroupilha, o grande destaque é o grupo RBS, M. Dias Branco e Marca Isabela. E eu tenho a honra e o prazer de receber Carlos Orestes, que é comercial da M. Dias Branco e Isabela. Carlos Orestes, a emoção hoje de estar aqui confraternizando e sendo o grande destaque no Acampamento Farroupilha. Um grande momento para o grupo todo, M. Dias Branco e Isabela, uma marca tradicional, regional do Rio Grande do Sul, com muita força, mais de 60 anos no mercado, com muita força de mídia, com muita força de penetração junto ao consumidor gaúcho. É, isso é um elo muito forte que a gente junta a esse momento que também comemora o momento gaúcho de muita representatividade, que é a Revolução Farroupilha. Né? Então, vamos dizer assim, a simbiose moderna do mercado, quer dizer, a força da tradição com a força do mercado gaúcho. Marca Isabela, para todo mundo. O que significa ser um grande destaque junto com o grupo RBS, M. Dias Branco e Isabela, trazendo os clientes para celebrar esse sucesso? A grande comunicação do Rio Grande, através da RBS, que transmite a todos os confins gaúchos, né? Com essa sinergia com a marca Isabela, que também está presente em todos os PDV, é uma força de marca que, vamos dizer assim, se lê uma a outra, né? Então, é a força do Rio Grande se mostrando para todo o povo. Tanto a RBS quanto a Isabela, grandes marcas, e a força gaúcha se mostrando para todo o Rio Grande do Sul. Que sirvam as façanhas do grupo RBS aqui no Acampamento Farroupilha, M. Dias Branco e marcas Isabela, líder de mercado, de modelo a toda a terra. De modelo a toda a terra. Tempo aparta no rodeio, a solidão local. Estamos hoje aqui no piquete da RBS, no Acampamento Farroupilha, e o grande destaque hoje aqui do Acampamento Farroupilha, mais uma vez, é M. Dias Branco, Isabela e o grupo RBS aqui no Acampamento Farroupilha. E nós estamos aqui no piquete da RBS com o Manuel Ademir Pereira, do Supermercados Guarapari. Ademir, a emoção hoje de estar aqui no Acampamento Farroupilha, 20 de setembro, é uma data histórica e emblemática para os gaúchos. Muito bom. Adorei o convite. E temos aí presente sempre. O pessoal convida, a gente está aí participando. Bom, hoje, bom churrasco, bom chimarrão, boa música, gastronomia, mas principalmente o gaúcho, um espírito de integração, união, aonde é na Semana Farroupilha que a gente demonstra todo o nosso amor e carinho pelos gaúchos, né? Sim, o churrasco hoje aqui tá muito bom. Né? Vem cá, quanto tempo tu é parceiro da marca M. Dias Branco e Isabela, porque é uma marca, são produtos inovadores no mercado e com liderança de mercado, né? Sim, desde que a M. Dias Branco assumiu, nós já estávamos, já tinha parceria com a Isabela, faz alguns anos, não sei bem a data. O supermercado Guarapari fica localizado aonde? Viamão e Porto Alegre. Viamão e Porto Alegre, bom. E importante que os produtos M. Dias Branco e Isabela são extremamente inovadores, né? Sim. E tem qualidade. E hoje tem um bom percentual, representa um bom percentual na venda do faturamento. E o pessoal que consome esse produto não troca para o outro porque sabe da qualidade, né? Com certeza. Não pode faltar no super. Não pode faltar. Bom. Estou aqui com o Ademir, que é do Supermercado dos Guarapari, prestigiando esse grande evento aqui no piquete da RBS, com a M. Dias Branco, Isabela. Muita música, muita gastronomia e principalmente o calor dos gaúchos, né? Tá muito bom. Obrigado, um abraço. Coisa esquisita, gadaria toda, penando a dor. Estamos hoje aqui no piquete da RBS, no Acampamento Farroupilha, uma confraternização da M. Dias Branco, marcas Isabela, com os clientes, amigos, e eu tenho a honra e o prazer de receber Felipe Brambila, que é do Atacadão RS Cesta Básica. A emoção hoje de estar aqui no Acampamento Farroupilha com os
os amigos, principalmente com a família M. Dias Branco e Isabela? É uma emoção muito grande. Eu gosto muito aqui do acampamento Farroupilha, de cultuar essas tradições aqui, né? E a Isabela já tem uma tradição de muitos anos aqui no acampamento. É excelente, é um ambiente familiar, a gente se sente em casa, é uma comida deliciosa aqui, um acolhimento, é muito bacana. Bom, fala um pouco sobre essa parceria que tu tem com a marca M. Dias Branco, Isabela, e os produtos inovadores e líderes de mercado. Nós já temos uma parceria aí para mais de 20 anos com a Isabela, né? E a Isabela é um diferencial que a gente consegue colocar na nossa cesta básica e agrega muito valor, né? O cliente sente muito o valor de receber uma cesta básica com os produtos da Isabela. E agora com esses novos lançamentos, com essa repaginação da marca, ficou show, tá? De parabéns a Isabela e a M. Dias Branco. Bom, o acampamento Farroupilha é um acampamento que reúne os gaúchos. Aqui não tem diferenças, aqui tem simplesmente as virtudes do gaúcho, que é a integração, o acolhimento e principalmente a confraternização. Exatamente. É o que é, não tem preço isso aqui, né? É uma semana que a gente espera o ano inteiro, essa semana Farroupilha, para comemorar e estar aqui, cultuar as tradições. É uma coisa muito gratificante para nós gaúchos. E o acampamento Farroupilha, com esse clima aqui de música, de gastronomia, faz com que as pessoas se sintam em casa, né? Com certeza. Vem aqui que tem aqui é uma coisa. Tem todo tipo de pessoa aqui, as pessoas vê o pessoal pinchado, tem gente de gravata, com camisa. Criança, adulto. É maravilhoso. Parabéns aí. Eu conversei com o Felipe Brambila, que é do Atacadão RS, Cesta Básica, e parabéns pela seguinte parceria aqui no grande destaque do acampamento Farroupilha, que é o grupo RBS, M. Dias Branco e Marcos Isabela. Parabéns. Parabéns, muito obrigado. Olhar triste do gado, atravessando o rio. Continuamos aqui no acampamento Farroupilha, com o grupo RBS, no piquete do grupo RBS, aqui no acampamento Farroupilha, com M. Dias Branco, Isabela e a família dos gaúchos aqui confraternizando esse grande momento. O 20 de setembro é uma data importante para os gaúchos, porque reúne e confraterniza e une cada vez mais os gaúchos, não é isso? Conversando aqui com o Evandro Bombana, da Gaitá Supermercados. Gaitá Supermercados. Boa noite, ouvintes, né? Isso mesmo que a gente falasse, né? Para nós é uma alegria aqui, né? A semana, o mês do gaúcho, né? Estarmos aqui em parceria pelo convite da M. Dias Branco, a Isabela, de Bento Gonçalves, né? Nós estamos lá da região da Serra, né? Vim aqui no piquete da Isabela aqui, né? Acompanharmos, né? E poder prestigiar esse evento que é muito importante para nós gaúchos. Bom, Pedro Osório sabe a importância que tem um bom churrasco, um bom chimarrão, uma boa música, mas o espírito do gaúcho na Semana Farroupilha parece que ele se aflora mais, ele fica mais integrado e mais acolhedor. Com certeza, né? Podemos ver pelo parque aqui, né? Está uma maravilha aqui, muitas pessoas circulando, né? E assim, nós sendo bem recebidos aqui pela Isabela aqui, né? E assim, podemos ver que o gaúcho tá assim, é um povo que tá aqui bem acolhedor, né? E bem alegre, podendo ver o parque ao redor nosso aqui, né? A gente se sente em casa, né? Com certeza, sentimos em casa e bem à vontade de estarmos aqui no parque. Bom, fala um pouco sobre essa parceria da M. Dias Branco, Isabela, que são marcas e produtos inovadores. Com certeza, né? Isabela é, né, uma empresa de anos, né, que acompanha o mercado gaúcho e brasileiro, né? E assim, uma empresa voltada, né, a sempre essa parceria com o seu cliente, né? Então nós agradecemos muito por estar aqui, nós do Caetá Supermercados, essa parceria com a Isabela, né, e é muito gratificante para nós podermos acompanhar essa semana do gaúcho aqui, esse mês do gaúcho, em parceria com a Isabela. Bom, eu conversei aqui com o Evandro Pompana, que é do Caetá Supermercados, de Pedro Osório. Parabéns e que sirvam as façanhas do Caetá Supermercados, M. Dias Branco, marca Isabela e o grupo RBS aqui no acampamento Farroupilha, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Obrigado e um abraço a todos. Né? Estamos hoje aqui no acampamento Farroupilha, que é o patrimônio dos gaúchos, e no piquete do grupo RBS,
uma confraternização com a M. Dias Branco, marca Isabela. Eu tenho a honra e o prazer aqui de receber Paulo Dreger, que é do Super Daqui, e também o Márcio Nunes, que é o comercial da Isabela. Paulo, a emoção de estar hoje aqui confraternizando com uma grande marca, um grande grupo aqui no acampamento Farroupilha. Bom, para nós, a gente se sente orgulhoso de receber o convite da M. Dias Branco. É um grande parceiro nosso e é orgulho dos gaúchos dessa marca, que é muito forte e é um grande parceiro, que tem uma grande liderança e é um produto que roda muito na nossa cidade. Bom, há quanto tempo é essa parceria que vocês têm com essa marca forte, liderança de mercado e com produtos inovadores? Bom, a gente já vem trabalhando desde que a Isabela era regional e todo o crescimento a gente acompanhou todo que a gente tinha para o tempo e a gente tem orgulho de trabalhar. E uma das qualidades da marca M. Dias Branco, marca Isabela, é esse carinho, essa atenção e essa confraternização que é realizada hoje aqui no Grupo RBS, né? Exatamente, assim, além do mix de produto que satisfaz todas as faixas de cliente que a gente atende, é uma parceria assim, de raiz. Márcio, supermercados, super, tá aqui, é um cliente que orgulha os gaúchos e orgulha a marca, né? Sim. São Paulo trabalha com a gente há muitos anos já, eu atendo ele há 5 anos. É um cliente parceiro, a gente trabalha com uma parceria muito forte lá no Super Daqui. Eu vou cumprimentar aqui o Super Daqui, M. Dias Branco Isabela e o Grupo RBS, que são os grandes destaques dessa noite aqui no acampamento Farroupilha. Que sirvam as façanhas do Super Daqui, M. Dias Branco, marca Isabela e o Grupo RBS aqui no acampamento Farroupilha, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Dos níveis. Estamos aqui no acampamento Farroupilha, no piquete do Grupo RBS, onde M. Dias Branco, marcas Isabelas e seus produtos estão confraternizando com os amigos, clientes, e são os grandes destaques hoje do acampamento Farroupilha. Eu tenho a honra e o prazer de receber Felipe Pontes de Oliveira, que é do Unisuper, comercial do Unisuper. Felipe, uma grande confraternização hoje aqui no acampamento Farroupilha, né? Com certeza. A Isabela proporciona a nós, sempre, todos os anos, esse encontro maravilhoso. É um jeito de traçar laços conosco. Muita confraternização. Oi? Confraternização. Uma confraternização excelente. Terceiro ano que eu venho, é convite da Isabela. Todo convite dela a gente trata de uma maneira diferente. Então acho que é uma forma de aliar laços. Aquele atrito que tinha antigamente de fornecedor com a parte comercial, tá se acabando. A gente chega no denominador comum que todo mundo tem que se ajudar, todo mundo é parceiro, todo mundo tem um objetivo em comum. E parceria é isso. Fica com o espírito do gaúcho, fica humano. Humano, com certeza. A palavra-chave é humano. Humano e aliança. Respeito e humanidade, isso são as virtudes dos gaúchos, né? É isso aí. Bom, eu gostaria que tu falasse sobre a marca e os produtos que têm liderança no mercado. Sim. A Isabela é a nossa líder. A gente faz trabalhos, todo trabalho que é feito em massa, que é feito em biscoito, é direcionado para a líder, que é a Isabela hoje. E tá chegando a farinha também aí, né? Tá chegando a farinha, com certeza. Já é pré-cadastrada, antes de estar no mercado, já está alinhada conosco. Então tudo que a Isabela trazer de inovação, a gente vai receber muito bem, a gente vai confiar pela liderança que tem, pela exposição da marca, pela confiança do consumidor e pelo retorno que dá pra gente. M. Dias Branco e Isabela são marcas que elas inspiram confiança, credibilidade e muito bom gosto. Com certeza. Bom gosto já tá no nome de uma das marcas da Isabela, né? Tá certo. Então, concordo 100%, gênero no grau. E assim, tudo que se transfere, as políticas, as missões da Isabela, é o que se pratica mesmo. A gente vê empresas que às vezes não, a missão é muito, destoa muito do que ela faz. A Isabela, o que ela propõe, ela faz de fato. Entrega o que promete. Entrega o que prometeu. Podemos confiar de olhos fechados. Bom, parabenizar aí o grande destaque dessa noite aqui, Grupo RBS, no acampamento Farroupilha, M. Dias Branco, marca Isabela e também
Unisuper aqui sendo destaque no acampamento Farroupilha. Parabéns e que sirvam as façanhas de todos, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Amém.